Oi, gente, tudo bem? Eu vi um comentário muito interessante agora aqui no YouTube que me chamou muita atenção. O que um dente estragado pode te causar? Então fica comigo até o final desse vídeo que eu te elucido direitinho. Já fortalece o trabalho deixando o like, o joinha no vídeo, se inscrevendo no canal para você não perder nada. E essa é a maneira que vocês têm para me ajudar a crescer o canal. Ativa também o sininho de notificação. Gente, um dente estragado com certeza é um processo infeccioso. Então é um processo infeccioso. A cárie é uma doença infectocontagiosa. Então, o que um dente estragado pode realmente te causar? Gente, uma infecção em qualquer parte do teu corpo pode te trazer malefícios. Existe uma bactéria que pode cair na corrente sanguínea e pode atingir as válvulas mais internas do teu coração. Isso é o quadro de endocardite bacteriana. E essa bactéria, lá de vem, ela é originada do dente, gente, de uma infecção dentária. Então isso é muito sério. Não negligencie uma infecção dentária. Tá com a cárie? Não espere se transformar um canal. Não espere dar uma bolsa de pus. Vai urgentemente ao teu dentista tratar essa cárie para não ter que chegar até o canal central do dente. Você tem que tratar o canal, gente. O mal se corta pela raiz, entre aspas, aí. Então, uma infecção dentária, ela pode sim originar um problema de coração. E a literatura, os livros, nos trouxe já o óbito, gente. Alguns pacientes já vieram a falecer, sim, a vir a óbito por causa de um problema dentário. Então veja como é sério. Então, pode te causar, sim, inúmeros malefícios. E se você deixar isso pra lá, gente, e trouxer pra você, contrair pra você o quadro de endocardite bacteriana, você pode sim vir a óbito. Então, isso é muito sério. Não negligencie, perdão, não deixe isso pra lá. Vai urgentemente no teu dentista se você tiver com uma cárie. Então, gente, trocando em miúdos para vocês, uma cárie, ela pode aumentar e pode vir a trazer uma infecção muito maior para o teu dente, você tendo que trazer, que fazer, perdão, os canais aí, tratar os canais dentários para debelar uma infecção. Se o teu rosto está inchado, já tem pus ali, isso já é uma infecção mais avançada. E o último caso, se você deixar isso aí para lá, em um caso muito extremo, você pode contrair para você a endocardite bacteriana, que é esse quadro que eu falei, em que a bactéria sai dos dentes aí e atinge as válvulas mais internas do teu coração. E você não quer isso, né, gente? Pelo amor de Deus, saúde bucal é coisa muito séria. Gente, fortalece deixando o like, o joinha no vídeo, se inscrevendo no canal, como eu te pedi. E me conta aí nos comentários, você tá com cárie? Você precisa tratar o canal? Eu quero saber, vamos bater um papo. Um grande abraço e até a próxima. Tchau!